Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque hoje estamos bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer um bolo, que é Pineapple Cake Upside Down, que é aqueles bolos que se faz de ananás, que se vira e as rodelas ficam por cima. Muita gente sabe. Então, é isto que eu vou fazer, porque amanhã os meus filhos vão vir comer cá a casa e a minha filha, isto é o bolo favorito dela. Que é a Pineapple Cake Upside Down. E eu vou mostrar-vos como é que eu faço o meu. Para fazer este bolo, tenho aqui um copo e meio de farinha de trigo sem fermento, três ovos, uma lata de leite condensado, a quantidade de 395 gramas. Tenho aqui rodelas de ananás, quanto baste. Tenho aqui cerejas em calda, que é cherries, um quarto de colher de chá de sal e uma colher de chá acoculada de fermento royal, que é bacon powder. Tenho aqui 125 gramas de manteiga derretida, metade de um copo de sumo de ananás. Para a calda, tenho aqui um copo de açúcar mascavado, em inglês é brown sugar, uma colher de sopa de baunilha e 125 gramas de manteiga de vaca derretida. 125 gramas de manteiga é metade de um copo. Penso que é só. E tenho aqui a pana, a forma. Que eu vou-lhe untar com spray. Quem não tiver, pode untar com óleo ou manteiga de vaca. Aqui é a farinha de trigo. Eu vou juntar um quarto de colher de chá de sal e a colher de chá bem cheia, acoculada, de fermento. Pronto, vamos misturar tudo. E vou deixar à parte. Agora vou passar o açúcar castanho, o açúcar mascavado, para uma pana maior, para poder mexer melhor. Vou juntar a manteiga de vaca derretida, mas bem quente. E vou juntar a colher de sopa de baunilha. Vou misturar muito bem. Vou misturar bem e depois eu mostro. Depois de bem misturado, aqui na pana vou dar spray, é mesmo spray que há em panas para bolos. Agora vou pôr a calda aqui no fundo da pana. E espalha-se muito bem até cobrir o fundo da pana. Da pana da forma. Agora aqui vou pôr as rodelas de ananás. Não sei se estão vendo. E agora vou pôr as cerejas.
que me tem bastante estrejas. É ver por aqui, nos intervalos. Se tivesse aqui o Minette, o Tristan, ele comia essas estrejas todas. Ele gosta muito dessas estrejas, são muito saborosas. Pronto. E agora vamos à massa de bolo. Agora aqui a batedeira, eu vou juntar o leite condensado, como eu já disse, são 395 gramas. Vou juntar também aqui os 3 ovos. A manteiga, 125 gramas, que é a metade de um copo. E vou bater novamente durante 2 minutos. Agora vou juntar a farinha, que eu misturei o fermento e o sal, como viram. Junta-se mais ou menos metade da farinha. Vou juntar o sumo do ananás, metade de um copo. E por fim, o resto da farinha. Derrapar aqui a farinha que fica pegada aqui à tigela. Mistura-se bem. E torna-se a bater mais ou menos por uns 30 segundos. Pronto. Agora é só pôr na pana. Agora eu vou pôr aqui na pana. São um bolo muito saboroso. Eu tenho um parecido que eu fiz com frutos vermelhos. São receitas minhas. Eu já tenho também no YouTube. Agora vai ao forno. Nos 350. Durante 35 a 40 minutos. Se formos a surge nos 180. O nosso bolo está pronto. Agora vou deixar arrefecer para desenformar. Aqui está o meu pineapple upside down cake. E uma maravilha. É muito bom, muito saboroso. Agora espero que façam e que gostam. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueça de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigos e amigas e ativar o sininho. Ok? Muitos beijinhos e uma muito obrigada.
Aqui está o nosso bolo por dentro. Está cá uma delícia. Fica muito fofinho e úmido. Ok, beijinhos. Muito bom. Muito bom.